Fala pessoal, aqui é o Barbeiro Barbosa. Esse é mais um vídeo aqui para o nosso mais canal. Um vídeo fantástico, um vídeo diário para te ajudar. Então se inscreve, você que não é inscrito, dá o like, a vinheta vai rolar para você dar o like e se inscrever. Tamo junto, vamos lá. O que é o corte de degradê? De degradê, eles denominam naquele corte que vai de 3 a 4 tons. Degradê é o nuance dos tons. É do tom claro, médio e escuro. É quando inicia da zero, tá bom? Dificilmente vamos nomear um corte de degradê da 1. Se o corte é da 1, é um sombreado. Vamos colocar aqui, ó, tons. O primeiro tom é o claro. O claro, eles denominam da 0, ok? A primeira marcação, vou colocar mid phase aqui, zero, seja baixo ou zero alto, independente. O segundo tom é o médio, né? Vamos falar de médio, alguns chamam de cinza e tal. Eu costumo falar médio porque eu costumo dizer claro, médio, escuro, que é mediano, é um tom mediano, é intermediário, que seria, no passo a passo que eu ensino aqui, seria o pente 1. E vai, ó, pente 1, vamos colocar aqui, ó, vamos sempre dividir em 3, ó. 1, 2, 3, tá vendo que tá praticamente a mesma proporção? Zero, regulagem baixa, eu vou subir até metade. Regulagem meia, eu já vou conectar. Regulagem alta, eu finalizo essa conexão com a 1. Tá? Porque quando você clareia, você consegue ter facilidade. Lembrando, eu passei a máquina ao contrário, então agora tem o zero baixo, zero meio e zero alto. Começar pela zero baixa. Ó, só de passar zero baixo, com a pontinha da máquina, ó, subindo rente, sem fazer movimento curvatório, olha como já clareou bem mais a marcação. Agora eu vou levantar um pouquinho a minha lâmina de trás, abaixando a alavanca. Com a pontinha da máquina, eu volto a conectar um pouco mais. A mesma coisa, coloquei na regulagem meia agora, também na regulagem alta, já. Alta, mas sempre com a ponta, agora eu já estou no movimento de conexão também, tá? Esse degradê é um degradê top. Primeiro eu venho com a máquina de corte ao contrário, ó. Eu faço dessa forma aqui, ó. Eu faço ali em cima, embaixo, eu vou subir e descer para deixar um pouco mais claro, mais embaixo, um pouco mais rente. Em cima eu só faço a marcação mais de leve, embaixo eu subo e desço. Quando eu começo a subir e descer embaixo, fica um pouco mais claro aqui, um pouco mais limpo. O fio do cabelo fica menor. Então isso ajuda demais na preparação. Aqui vai ser um degradê mais alto. Aqui na parte de trás, ó, sempre cai em diagonal, tá? Vem até a parte do meio ali da nuca. E olha só, eu vou fazendo esse movimento. Subindo e descendo na linha de baixo. Na linha de cima eu só vou descer. Logo após fazer esse trabalho, aí sim, você que tem a máquina de acabamento, você vem com a máquina de acabamento na linha de baixo. Agora eu vou vir só na linha de baixo, ó, subindo e descendo a linha de baixo, para definir de uma forma melhor esse alinhamento embaixo. Primeiro contato, bem rente à pele, eu vou fazer isso aqui. Ó. Olha como sai com facilidade. Ó. Você vai tirar em diagonal. Olha como saiu bem e não ficou a marca da gilete.